A postagem no Facebook dizia o seguinte: eu estava aqui no quarto lendo quando os cachorros começaram a latir e de repente começou aquele som estranho, tipo metálico. Eu peguei a câmera e comecei a gravar da janela. O som parecia vir de todo canto, basicamente de cima, e ele se espalhava. Só acredito porque ficou gravado. Agora ouçam vocês mesmos e, por favor, me digam se há uma explicação. Bem, essa postagem foi feita no Facebook por um senhor chamado Wilson Rodrigues Assis. Teve mais de 2.600 compartilhamentos. Tiveram mais de 140 mil visualizações. Você vai reparar durante o vídeo que até as nuvens apresentam estarem em uma ordem sequencial. Ele repara que as nuvens estão em um formato estranho. Se imagine por um momento, principalmente você que mora em uma região mais isolada, você acordar pela manhã e escutar um barulho estridente de um motor ou talvez de uma serra, e você sabe que aquele som não é de um maquinário comum. Agora confiram o vídeo e tirem as suas próprias conclusões. Estava lendo e corri aqui para a janela porque começou há pouco tempo. Não sei se gravando vai dar para ouvir, mas é um som como se viesse do céu. As nuvens estão diferentes, sei lá, é uma impressão minha. A formação, sei lá. Mas o som parece que vem de tudo que é canto, não sei, não dá para distinguir de onde está vindo o som. Olha. Tô aqui na janela, aqui de casa, quintal. Os cachorros latiram, depois calaram, né? Rapaz! Parece que estão serrando alguma coisa, mas é no céu. Ou se espalha. Ninguém vai acreditar não, aqui em Arara. Mas tô gravando, hein? Vai. Ih, agora é só silêncio. Zerou. Incrível, hein? Rapaz. Só silêncio. Alguns dizem que o som na verdade é um fake retirado do filme A Guerra dos Mundos, que tocava esse som durante a invasão alienígena. Outros dizem que é uma guitarra, mas o autor do vídeo jura que realmente ouviu esse barulho e nenhuma pessoa das redondezas tinha um instrumento de uma guitarra. Algumas pessoas chegam a dizer que o som é de algum maquinário intraterreno que é embaixo da terra. Outros dizem que isso pode ser um tipo de uma nave no céu, ou talvez o projeto HAARP. Ainda não tenho muito falando sobre isto aqui no canal, mas no YouTube está recheado de conteúdo sobre este projeto HAARP, de que não é nada mais, nada menos do que uma forma que o governo oculto e a elite usa para alterar o clima na Terra.